Já estamos de volta com o Brasil Urgente para Campinas e também para toda a nossa região. Olha, aconteceu de novo, hein? Mais um ataque à caixa eletrônico, desta vez em Valinhos. Uma quadrilha invadiu o almoxarifado da prefeitura para assaltar os terminais que ficam no local. Não tinha sido recém-inaugurado esse espaço, não, hein? Diz que é a quinta vez que os equipamentos são atacados pelos bandidos. Que coisa, hein? Alícia Manjavac é quem tem os detalhes e traz pra gente aqui. Olho na notícia! Desta vez, o alvo da quadrilha especializada em roubar caixas eletrônicos não foi um posto de combustíveis, nem mesmo uma agência bancária. Ousados, os criminosos atacaram o almoxarifado da Prefeitura de Valinhos. Os criminosos chegaram por volta das 10 horas da noite. Dois deles pularam este muro, passando até mesmo pelo arame farpado. Eles estavam encapuzados e um deles estava armado com um revólver. Aqui eles renderam dois funcionários que estavam neste local. Eles ficaram presos dentro desta casinha. Os bandidos, em seguida, foram direto para a recepção do almoxarifado. Lá, eles renderam mais dois funcionários e abriram o portão para que mais quatro criminosos entrassem no local. Em seguida, eles foram direto para o caixa eletrônico que fica logo ali. Com a ajuda de um maçarico, os criminosos arrombaram uma das máquinas e danificaram a outra. Aqui a gente consegue ver, olha só, o estrago que eles causaram. A máquina da esquerda ficou completamente danificada e dela os criminosos conseguiram roubar o dinheiro de uma das gavetas. Os bandidos conseguiram fugir. A quantia roubada não foi divulgada. Não dá nem para comentar mais isso aí, porque isso aí já virou rotina. Como 2 mais 2 dá 4, ou não dá 4? 2 mais 2 dá? Não dá? Desse mesmo jeito, tem todo dia ataque à caixa eletrônico. Todo dia tem ataque à caixa eletrônica. Tá fácil, meu cara. Ou explode ou ataca com maçarico. Tanto faz, tanto faz. É fácil demais atacar a caixa eletrônica, né? E o prejuízo geralmente fica com a população, né? Porque os bancos aumentam as taxas, aumentam os custos de operação para poder... teoricamente oferecer mais segurança ao cliente. É perigoso, cara, porque você está passando em frente a um negócio desse aí e o bandido está atacando, ele não quer saber se é cidadão de bem, se você não viu nada. Você toma bala porque o bandido fica acuado, né? Olha, quinta vez já, parece que esse espaço aí tinha sido recém-reformado ou recém-inaugurado para receber os bancos. Mal haviam colocado ali os bancos, os caixas, né? E os assaltantes mais uma vez agiram na prefeitura de Valinhos. Que coisa, hein? Até quando nós vamos noticiar isso? Já deu também, né? Já deu. Vem comigo aqui, olha. Eu quero voltar a falar do crime da mala em Bragança Paulista. O Ney, se tiver imagens, por favor, Ney, me dá imagens aí do crime da mala de Bragança Paulista. Ontem foi um dia de muito trabalho da polícia. A polícia trabalhou na tentativa de colher o maior número de provas, elementos que possam levar a esse caso, a elucidação desse caso. Eu pedi mais porque eu quero chamar a atenção aqui do senhor e da senhora para o apelo emocionado da mãe de uma das acusadas, né? Que é como é que é o nome dela mesmo? A Thaís, não é isso? Jéssica Thaís, é isso? Essa que você está vendo aí nas imagens. Que ao lado do Marcelo teriam cometido o crime, que aliás, segundo a polícia, tem indícios de ter sido premeditado, né? Preparado com frieza e com muito sangue frio, porque uma pessoa que é capaz de matar, sequestrar e depois esquartejar o corpo de uma criança, porque a menina Renata tinha 15 anos, né? Ou é ruim da cabeça ou tem um coração mais frio do que pedra de gelo. Com certeza. Então, o que aconteceu? Ontem, o repórter Marcelo Moreira, que é o nosso colega aqui do Grupo Bandeirantes de Comunicação, conversou com a mãe da Jéssica Thaís, pedindo a essa mãe, ao Marcelo Moreira e toda a imprensa, que façam por ela um apelo para que a filha possa se apresentar, possa se entregar,
possa dizer à polícia onde está. Onde está? Né? Nós continuamos aqui mostrando essas fotografias para você também que tiver alguma informação, que puder contribuir com o trabalho da polícia, que entre em contato com as equipes da Polícia Civil na sua cidade, onde você estiver, não tem importância, para que a polícia possa chegar a essas duas pessoas, até para esclarecer, porque parece que a Jéssica está desmentindo, dizendo que ela não tem nada a ver com a história e etc. Até para que isso possa ser esclarecido, né? Até para que isso possa ser esclarecido. Crime bárbaro, chocante, horrível, péssimo. E olha, ontem a polícia apreendeu carros, foram dois carros dos suspeitos de matarem a jovem Renata da Silva Monteiro, de 15 anos. O problema é o seguinte, um dos carros teria sido usado para transportar o corpo, aliás, carro onde foi visto o Marcelo, lá em Bragança Paulista, dias antes do corpo ser desovado. Depois ele trocou de carro, os carros foram localizados e tem indícios da presença de sangue humano nesses carros. Olha, deixa eu ver a reportagem do Angelito Neto. Aqui a gente não esquece e acompanha até o final os casos, hein? Tá comigo aqui, ó. Olho na notícia. A Polícia Civil de Bragança Paulista continua juntando as peças do quebra-cabeça para tentar desvendar o crime da mala. Investigadores da DIG foram até São Paulo e conseguiram localizar dois veículos que teriam sido usados pelos suspeitos de cometer o crime. Marcelo Void e Jéssica Thaís, os dois, ainda não foram agidos. Nós recebemos uma denúncia de que os veículos estariam lá na capital. Imediatamente nós já nos deslocamos para lá e conseguimos apreender os dois veículos, trazendo os mesmos para cá. Efetuamos a perícia neles e já constatamos que no Gol, até o que tudo indica, no Gol já existe resíduos de sangue humano. Bom, um outro veículo foi apreendido pelos senhores também. Se trata de um Fiat Uno. Também utilizado pelo suposto autor, pelo Marcelo, que também foi apreendido no mesmo local. Nós trouxemos aqui, trouxemos para Bragança e já está sendo feita a perícia no mesmo. De acordo com a Polícia Civil, o Gol foi visto entre os dias 14 e 17 de maio em Bragança Paulista. Dias antes do corpo de Renata Silva, de apenas 15 anos, ser encontrado em pedaços dentro de duas malas no Lago do Orfeu. Renata havia desaparecido no começo do mês, quando saiu de casa para ir a uma festa com um filho de apenas 20 dias. A família passou a investigar o caso por conta própria, quando recebeu a informação de que o bebê estava na cidade de Natal, no Rio Grande do Norte. A criança foi resgatada pelo avô com sinais de maus tratos. O bicho me conhece, cara. Quando ele me viu lá em Natal, ele abriu os olhos assim e ficou mirando pra mim assim. E eu olhava assim, eu disse, caramba, tá me conhecendo, cara. A criança de 20 dias. O senhor já pensou? Pensou olhar dentro do olho da pessoa, de uma criança. Olhar dentro do meu olho, cara. Como se diz assim, meu avô também me salvar, cara. Mas a jovem Renata continuava desaparecida. O caso só começou a ser desvendado quando o corpo dela apareceu no lago em Bragança Paulista. Os investigadores não têm dúvida da participação de Marcelo Void e Jéssica Thaís no crime. Eles teriam contado com a ajuda da irmã de Thaís, responsável por seduzi-la até a suposta festa. As investigações elas continuam e eu já peço encarecidamente a toda a população que se tiver notícia do casal, que por favor entre em contato pelo Disque Denúncia 181. E nós estamos tentando fechar o caso da melhor forma possível, esclarecendo todas as arestas que ele possa ter no contexto geral, né? A Polícia Civil ainda trabalha na tentativa de identificar uma terceira pessoa que teria participação indireta neste crime. Esta teria indicado o lago para a desova. É a novidade, hein? Mais uma pessoa pode ter participado do crime da mala. Dois suspeitos já apresentados pela polícia, o Marcelo e a Jéssica Thaís. Só que uma terceira pessoa também pode ter participado, indicando o Lago do Orfeu, lá em Bragança Paulista, como local de desova de corpos. Aliás, me parece que o Marcelo foi até a cidade de Bragança Paulista, como disse aí na reportagem o Angelito Neto, dias antes para fazer um reconhecimento da área.
Muito provavelmente a Renata já estava morta, hein? Muito provavelmente a Renata já estaria morta. Ou não se sabe em que circunstâncias, né? Em cárcere, algo desse tipo. Porque coincide com o período em que ela desapareceu e o filhinho dela desapareceu também e foi encontrado lá no Rio Grande do Norte. Não é isso? Então, muito provavelmente, ele foi buscar, de fato, o local exato para poder fazer a desova desse corpo. Que, claro, não deu certo, porque crime perfeito não existe. Crime perfeito não existe. Né? Você viu que no carro foram encontradas marcas do que pode ser sangue humano, né? Num trabalho da perícia. E eu continuo perguntando ao senhor e à senhora que estão acompanhando esse Brasil, gente. Que punição, hein, a gente poderia dar para uma pessoa que tem a frieza de planejar um sequestro de um bebê de 20 dias, da mãe da criança de 15 anos, executar a menina, esquartejar a menina, colocar o pedaço do corpo, ou os pedaços do corpo, em duas malas e depois lançar num lago. Que punição merecem essas pessoas? É difícil, hein? É difícil. Um crime bárbaro. E olha, vem comigo aqui porque a polícia de Bragança Paulista encontrou na casa de um dos suspeitos uma certidão de nascimento falsa. Essa certidão seria usada para provar que o menino raptado, a criança de 20 dias, era filho biológico dos assassinos. Além de tudo, os caras ainda falsificaram o documento. A Paula Monteiro... Quanta maldade, hein? Quanta... Planejaram friamente, de forma calculada, todos os passos nesse crime brutal. A Paula Monteiro é quem conta essa história pra gente. Tá aqui. Olho na notícia. Para a polícia, não restam dúvidas. Marcelo Pires Voit, de 23 anos, e a namorada Jéssica Thaís Capistrano, de 20, são os principais suspeitos de planejar a morte da adolescente Renata Silva Monteiro e raptar o filho dela, um recém-nascido com menos de um mês de vida. Mataram minha filha porque ele sabia que minha filha não ia dar a criança. Por isso que mataram minha filha. Renata teve o corpo esquartejado. Os restos mortais foram colocados em duas malas, encontradas por moradores de Bragança Paulista, neste lago da cidade. O bebê dela havia sido raptado dias antes e levado para o Rio Grande do Norte. A linha de investigação, o motivo do crime, se foi pela criança ou não, nós só vamos conseguir com a prisão do casal. A princípio tem alguma coisa a ver com a criança, tá? A gente investiga uma possibilidade da vítima ter prometido essa criança para o casal e depois ter se arrependido. Essas passagens com destino à Foz do Iguaçu, no Paraná, são detalhes importantes da investigação. Elas foram encontradas pela polícia na casa do suspeito e, ao que tudo indica, seriam usadas durante a fuga do casal. Quando os policiais estiveram na casa, ele teria dormido naquela noite. Mas assim que soube que a equipe da DIG de Bragança esteve na sua casa, eles desapareceram, não mais retornaram. A partir daquele dia não retornaram mais para casa. E as passagens que eles iam para Foz do Iguaçu, as passagens foram apreendidas. Toda a polícia da região do Paraná já foi avisada. Toda a polícia de São Paulo tá aí na captura desse casal. O delegado também localizou uma certidão de nascimento falsa. Nós temos, por exemplo, uma certidão de nascimento que foi localizada na casa do Marcelo, que é uma certidão falsa, atribuindo a paternidade da criança ao Marcelo e à moça. Um nome falso, tudo falso, a criança com nome de Miguel, atribuindo a filiação ao casal, que também é falsa esta certidão, apreendido na casa do Marcelo. O delegado já sabe que Marcelo esteve em Bragança Paulista em duas ocasiões, no dia do desaparecimento da vítima e na data em que o bebê foi resgatado pelo avô no Rio Grande do Norte. Esses são os dois indícios principais da participação dele no crime. Agora o delegado quer saber os motivos que levaram o casal a raptar o filho de Renata. Mas agora, com a divulgação das fotos do casal, do Marcelo, a gente espera que a população, ou até parentes, né? Porque o próprio parente que está dando guarida, que está com o Marcelo em casa, comprovado que ele sabia desse fato, ele responderá criminalmente por esse ato. Quanta frieza, quanta maldade! Os caras tiveram... Depois, não sei se a gente consegue voltar na reportagem, Ney. Os caras tinham uma certidão de nascimento falsa com nome falso no nome deles. Hein? Tiveram tempo para planejar tudo isso, né? Premeditação de crime é isso. Você antecipa cada passo do crime
né, num plano diabólico. Isso aí é um plano diabólico. Está mais do que na hora desses caras serem presos, hein? Aí está aí a certidão, olha. Nem voltou na certidão. Os caras tinham certidão. Os caras tinham uma certidão de nascimento. Aliás, nominada do Rio Grande do Norte, né, para onde a criança foi levada e depois foi localizada pelo próprio avô, que recebeu uma informação e heroicamente se dirigiu ao Rio Grande do Norte para resgatar a criança. Deus do céu, quanta maldade, quanta maldade. A gente segue acompanhando, a qualquer momento nós vamos trazer mais informações aqui no Brasil, gente. Estou torcendo para que esses dois sejam presos o mais rápido possível, hein? O mais rápido possível, prisão para esses caras que foram capazes de matar a pequena Renata, de 15 anos. Uma criança, né, mãe, né, que acabou tendo o seu filho também raptado de 20 dias. Quanta maldade. Olha, vem comigo aqui, a vítima de um maníaco em Vinhedo era amorosa e não tinha inimigos. Nós estamos voltando naquele caso daquela moça que foi atacada às margens da rodovia Anhanguera. Hoje eu recebi a informação de que pelo menos duas mulheres foram vítimas de estupro na cidade de Valinhos nos últimos dias. Duas mulheres. Por enquanto, a polícia não trabalha com a hipótese desses crimes estarem relacionados. Só que, né, diante de um maníaco desse à solta às margens da rodovia Anhanguera, dá para a gente pensar de tudo. Dá para a gente pensar de tudo. Hoje eu recebi informação de mais dois estupros registrados ali na região de Vinhedo e Valinhos. Tomara que a polícia consiga localizar o quanto antes esse maníaco. A moça que foi atacada, ela foi executada, não é isso, Flávia? Ela foi executada, apauladas, o rosto da moça ficou completamente desconfigurado, completamente destruído. Deixa eu ver a reportagem da Alicia Manjavar, que está aqui. Olho na notícia. Rosana era, nossa, muito querida, muito autêntica, muito verdadeira. Era uma pessoa, prezava muito as pessoas. Ela era demais. Cheia de planos para o futuro, Rosane Evangelista, de 30 anos, tinha acabado de ter uma filha de apenas 1 ano e 10 meses e sonhava em fazer uma cirurgia para ficar mais magra. Porque ela casou, focalizou no marido, focalizou na filha, então ela esqueceu um pouquinho dela. Ela falou, esse ano eu vou cuidar de mim. E começou a cuidar dela e correr atrás dos objetivos dela. Era presente em todos os sentidos na vida dos familiares, Rosane costumava ser o centro de tudo. Ela que queria gente na família, sempre ela ficava organizando e-mail, festas de aniversário, ela que organizava tudo. Eu já tinha um e-mail da Rosane cedo, já bom dia vai ter tal coisa, ponto com a presença de todos. Então ela que agitava, sabe, a família tá unida. Então era sempre isso, sempre a Rosane estava... Era uma pessoa cheia de vida. Há poucos dias do aniversário, a analista de sistemas já programava a sua festa, que aconteceria no próximo sábado. Mas desta vez, o evento foi desmarcado. Rosane teve a vida interrompida quando saía para trabalhar por volta das 5 horas da manhã. O corpo dela foi encontrado na rodovia Anhanguera, com marcas de espancamento na cabeça. Bastante abalada, a irmã de Rosane espera que o assassino pague pelo crime que cometeu. A gente quer justiça, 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 porque geralmente esses casos somem da mídia, aí fica mais um lá e a gente não fica sabendo o que é, porque trazer ela não vai trazer mais. Como eu falei assim, a gente tem que se movimentar para não acontecer com outra pessoa.